Bem-vindas ao Mulheres UOL. Esta não é apenas uma comunidade de mulheres, é um encontro de histórias, de sonhos e de realizações. Aqui estão juntas mães dedicadas e mulheres que decidiram não ter filhos, empreendedoras destemidas e servidoras públicas, profissionais do CLT, aposentadas e até aquelas que estão em uma fase de transição total em suas vidas, casadas, solteiras, viúvas, mulheres de fé que acreditam em Deus e em seu propósito. O mais valioso desta comunidade é o entendimento profundo de que não fomos feitas para caminhar sozinhas. Deus nos presenteou com talentos diversos. Não há uma única pessoa completa por si só. Essa é a forma amorosa do nosso Criador nos mostrar a importância de dependermos e apoiarmos umas às outras. Separadas, somos mulheres comuns, mas quando unimos nossos talentos e propósitos, nos tornamos verdadeiramente extraordinárias. Seja muito bem-vinda ao Seja CEO. O momento de transformar, renovar e prosperar chegou. Juntas vamos além. Juntas, mulheres comuns se tornam extraordinárias. Música.